Fala galera, olá a todos, Franceto Games sendo mais um vídeo para vocês e hoje é dia de ETS 2. Vamos finalizar a última entrega aqui que nós temos disponível do World of Trucks, tudo bem? Prepare-se para virar à Porque esquerda. agora a gente está valendo. Vire à esquerda. A gente, tô nem vendo. Está valendo agora cumprir a quest, Prepare-se tá, para gente? virar à direita. Eu resolvi trazer. Eu dei uma corrida Vire à mais direita. gente, como eu corri atrás disso, né? Foram muitas entregas, mas tudo deu certo e acabei chegando aqui na nossa número 12. Você sabe que eu geralmente evento é assim, eu não fico mostrando todas as entregas. Eu gosto de mostrar uma como abertura, né? Eu mostrei inclusive no vídeo o lado. Um dos lados, agora eu pretendo mostrar o outro lado, que é o que eu não tinha mostrado em vídeo, e tanto que eu foi estratégico deixar para o final, né? Só gostaria de mostrar para vocês, né, o que é que eu estou fazendo. Deixa eu me desativar aqui um pouquinho. A última entrega é a retroescavadeira de não que isso interfira, gente, qual que é a carga que sair, tanto faz. Vai ser de Turim até Genova. Por quê? Eu vou explicar mais ou menos como é que acontece essa entrega, gente. Mostrando em mapa para vocês entenderem. Turim para Genova é a entrega mais fácil, porque você vai fazer por aqui até aqui. Milão seria a segunda cidade mais perto, porém, como não tem a conexão da ponte, ela tem que fazer essa volta toda. Olha só, o negócio está bem aqui, gente, a entrega. Se tivesse já a ponte, seria moleza você sair de Livorno, sair de França, mas olha só, você tem que fazer isso tudo e dar essa mega volta, então não compensa fazer. Quando era pra essa daqui, compensa você sair de Turim, de Milão, de Florença, porque o trecho é menor. Então, por isso, essa fica sendo a opção de entrega. Eu não, para esse lado aqui, gente, eu não aconselho você pegar uma outra estrada. A não ser que você está sem pressa. Eu, como sou produtor de conteúdo, tenho que fazer o mais rápido possível. Então, para esse vídeo não ficar muito extenso, eu já escolhi essa entrega. Tudo bem? Então vamos agora pisar. Mais ou menos, né, gente? Porque o World of Trucks, gente, ele tem um Vire negócio que à eu não gosto esquerda. muito, mas não tem muito como a gente configurar isso. Ele não te permite passar de uma velocidade pré-programada. No ETS, no ATS, eu acho que é 105 km por hora, que é uma velocidade limite. Você pode ter seu caminhão configurado para ele passar a velocidade que ele bem entender, que ele não passa, gente, de 105. Aqui no ETS é um pouco mais chato, que a pré-configuração dele é 90 por hora. Você pode pisar o quanto quiser, a não ser em descidas, tá, gente? Que mesmo com essa restrição, o jogo entende que uma ladeira é um pouco complicado. Mas ele não deixa você passar de 90. Pode pisar o talo aqui, você não passa de 90. Então, eu acabo não gostando muito de fazer entrega por Road of Trucks, a não ser em eventos, né? Por causa disso, cara, porque minha velocidade fica toda travada, cara. Ele não adianta, a gente não libera, tá? Você pode ir lá no menu de opções, que tem a opção ativar limite, ele fica desabilitado, gente, para você ter uma ideia. Não tem nem a opção de marcar ou desmarcar, ele trava mesmo a opção quando você está numa entrega do World of Trucks, né? O que é bem chato isso, né? Se você olhar bem. Mas no final de contas a gente consegue fazer a entrega. Bem. Não precisa ter. Ah, vai dar ruim. Já vou ativar o farol aqui porque já vai começar a ficar escuro, né? Deixa eu ver como é que eu estou aqui. Então, essa é a nossa última entrega, tá, gente? Essa entrega é um pouco mais chata em questão de caminho, gente. E comparando com o outro lado, porque ela pega uma curva, gente, com túneis muito chata. Se você pegar uma viatura aqui, gente, você começa a levar um strike seguido de multas. Meu senhor do céu, é um atrás do outro, cara, quando você pega nessa estrada aqui, porque é 80, né? E nós vamos no 90, que é o máximo da. Então a viatura fica muito atrás de você, porque a viatura ela está configurada para 110, né? 110 ou 120. Então, ó, você começa a ver. Tá vendo uma outra estrada que eu estou fazendo aqui?
é o mega retorno, gente, que tá fazendo. Então, entendeu como é uma estrada muito curvada aqui? É muito, gente. Mas no final dá certo, né? Tem só uma parte que é tensa, gente, que é que eu falo. É muito chata o caminho que ela acabou sendo escolhida, porque olha o grau dessa curva. Aí eu tenho que diminuir, ó, porque aqui já sou sujeito a bater nesse caminhão. Olha só. Então ela é mais embaçada, pelo menos eu achei. Lembrando que eu vou só explicar algumas coisinhas no World of Trucks, né, para vocês, né, ver como que funcionou esse evento, né. Nós vamos ganhar algumas coisinhas. Eu preciso ver se eu ganhei, gente, alguma coisa do Stay at Home, né. Foi o último evento do Eurotruck e do ATS. Eu iria ganhar alguma coisa quando o update 1.37 chegasse. Já chegou e até hoje eu não abri o World of Trucks para ver o que que tem lá. Sai daqui, carro. Meu Deus, eu não... O cara não quer sair não, gente. Ah, acabou minha velocidade toda, gente. Mas tudo bem. ...89, ó. Caiu aqui, 80. Então, você vê, ó, que é bem rapidinho, ó. 47 minutos. Só que a parte finalzinha é a mais tensa, é a mais demorada. No outro, ela não é tão difícil, mas ela tem uma parte, gente, ó. Essa parte que eu detesto, gente. Toda vez que eu vou por aqui, por exemplo, sempre tem que ter carro. E aqui é uma mão única. Olha só. Essa parte é o atraso de vida. 40 por hora. Ninguém anda. Eu andaria isso aqui pelo menos a uns 70. Mas o que está na frente atrapalha, atrasa. Olha o atraso de vida. Chato por isso, né? Vamos lá. Vamos? Por favor? Vamos? Tá vendo como é um atraso de vida, gente? Isso daqui. Porque toda vez, cara, é impressionante, gente. Eu fiz todas as entregas. Tem que ter um carro, um caminhão na minha frente. Eu já vou fazer o seguinte aqui, gente. Já tô vendo. Tá seguro? Tá seguro. Bora. Já vou pro outro lado porque, como falei, eu não gosto desses atrasos, gente. Então, como eu tenho essa faixa, o que você tem que tomar cuidado, gente, batida aqui não tem como você retroceder no tempo qualquer dano quando você está fazendo uma entrega pelo World of Trucks. Então, se você estiver com muita velocidade e fizer uma cagada, tem que a besteira que tu fez ser muito suave, porque se você pegar um dano 100%, já era. Você vai ter que abandonar a carga e começar de novo. Exatamente, de novo você vai ter que fazer a mesma carga. E isso aí pode ser chato pra caramba, você ter que fazer duas vezes a mesma entrega. Tudo bem? Ó, aqui, gente, por que que eu tô falando isso? Porque aqui eu vou entrar, é facinho de você dar uma mega batida, por causa desse tanto de cones, concreto, entendeu? Isso é fichinha de você bater. Tudo bem? Então estamos aqui, gente, com a última entrega sendo entregue, né? Olha só como que é o outro lado, né? Bem, bem diferente, né, do normal. Vamos ver como é que estamos aqui. Ó, já vou começando a frear. Vai. Opa, aê! Beleza, deixa eu só fazer o seguinte aqui, gente. Acho que assim. Eu não sei ainda se eu vou pegar thumbnail daqui. Ou se eu vou pegar um compilado junto com a imagem do World of Trucks. Tudo bem? Ó. Maneiro, né? Então. Vamos só reativar. Ativando aqui.
Hora de pegar a estrada. Sempre aparece essa cena, gente, quando você termina essas entregas. Eu acho que ela é um pouco diferente da outra, porque ela acaba mostrando o outro lado. Tudo bem? Então vou só mostrar aí para vocês. Depois eu faço uma comparação dos dois vídeos para ver se era diferente. Mas agora é isso daí, ó. Espero que não faça. Pronto, gente. E com isso vocês vão ver aqui, ó, que estamos com o objetivo pessoal concluído, tudo bem? Assim nós cumprimos a nossa quest. Agora você já sabe para onde nós vamos. Vamos para o World of Trucks fazer o resgate das recompensas e explicar um pouquinho mais de como funcionou esse evento. Certo, gente, aqui estou agora com o Achievement Unlocked. Complete ao menos 12 entregas, tudo bem? Então você vai ganhar, como sempre, uma conquista no World of Trucks. Conquistas valiosas, complete. Olha, eu completei 100 trabalhos. Muito bom. Ganhei mais uma conquista sem querer, gente. Então, acho que a conquista era só isso, né? Eu acho que ela não é cumulativa, tudo bem? Legal. Então ganhamos aí mais uma conquista especial e uma que eu não estava nem esperando. Faz tempo que eu, pra tu ver como eu não faço muito entrega pelo World of Trucks, tá, gente? Não é zoeira isso, não. Vamos agora para os eventos, né? Truck at Home, beleza. Eu imaginei isso mesmo, tudo bem? Vamos lá. Agora é o seguinte, gente. Redeem ou... Certo, gente, comecei a fazer a redenção, né? Peguei o... Isso aqui é do Truck at Home, né? Eu já peguei. Bem, temos mais alguns, ó. Certo? Mais um. A partir da agora, da próxima, já tá tudo certinho. Foi. Ó. Então vamos lá com uma das primeiras recompensas aqui da ponte da Operation Genoa Bridge, né? Vamos lá. Certo. Lembrando que um desses itens aqui, gente, é do ATS, tá? Ó. Então, eu vou aproveitar esse momento, gente. O que que você vai ter que fazer, né? Olhando aqui do lado, você vai ter que fazer, gente, 12 entregas, sendo 6 para o S-Bridge Depot, que vai estar escrito como CDE SRL Lovest, SR Lovest, e para o S-Bridge Depot, que é o CDE SR Lest, ou Lovest, brincadeira, Lest, né? Então, o que que você vai estar fazendo, né? Você vai ter que fazer 6 entregas em cada uma dessas cidades, em cada uma desses lados da ponte, 6 de cada lado. Porém, você nunca vai conseguir uma entrega saindo da própria cidade, que é em Genova. Afinal, você está fazendo na ponte, seria muito moleza, né? Desse jeito. As cidades que vão fazer, embora Genova esteja do lado de Nice, na França, não acabou se englobando isso. As cidades são exatamente da Itália. Tem que ser de lá, gente. Então, vai ser Turino, né? Milão, Verona, Suzara, Parma, Bolonha, Florença e Livorno. São 8 opções de cidade. Porém, as mais próximas para um lado desses aqui seria Turino e Milano. E depois ele viria Livorno. E para o outro lado, só Turim que compensa. Então, você vai ganhar uma conquista e vai ganhar recompensas individuais e uma recompensa da comunidade, tá, gente? Então, é muito importante isso. Deixa eu chegar aqui em home. Acho que já até foi. Operation. De novo. Estamos quase, na verdade, gente. Ainda falta um pouquinho, ó. Então, ainda falta essa recompensa daqui. Porque assim, e qual que é a ideia? Quando completar esse evento, a ponte, ainda não estamos certo, tá, gente? Como é que vai funcionar esse evento aí em questão das pontes? Se
Eu tomara que seja liberado já, porque eu não sei como é se vai ter que ser quando a ponte lá na Itália estiver pronta, essas coisas assim têm relação, mas foi em homenagem a esse evento. Então você vai ganhar algumas coisas. Para finalizar o vídeo, eu preciso agora ir para o Steam mostrar o que que a gente ganhamos. Certo, gente, a última parte que eu tenho para mostrar para vocês aqui é o que que a gente ganha. Então vamos começar pelo Euro Truck Simulator. Ele está com uma insígnia e uma pintura, gente. Então é isso que a gente vai estar ganhando, né? O acessório, gente, nós vamos ganhar quando cumprir a comunidade cumprir as 500 mil de cada lado, tá, gente? Nós ganhamos essa pintura, né? É muito bonita, né? Inclusive tô achando bem legal, né? E mais um acessório da cabine, que é o Home Tracker, beleza? Então foi o que a gente ganhou. E deixa eu ver, ó, vou olhar bem, mas pelo que eu tô vendo aqui, gente, não mudou nada. Ó, pelo ATS, ó, é idêntica, entendeu? Então é o mesmo acessório tanto pro ATS como pro ETS. Se você cumpriu o evento, né, que foi o Tracker Home, era muito fácil, gente. Nossa, esse evento foi o mais fácil que eu já fiz assim da FCS, gente. Muito fácil mesmo. Então, gente, no mais é isso aí. Se gostaram do vídeo, deixa seu like nele. Se inscreve no canal, se ajuda muito, comente o que vocês acharam. E depois, se eu conseguir, se a comunidade garantir a recompensa, eu trago para vocês um vídeo à parte. Tudo bem? Só para mostrar, e depois eu mostro para vocês a parte. O que eu quero logo já. Vamos fazer o seguinte: quando tiver essa recompensa, nós vamos resgatar ela e eu faço um vlogzinho para vocês mostrando esses acessórios da cabine e a nova pintura, tudo bem? Que aí fica mais completo para vocês verem dentro do caminhão como é que fica, belezinha? Então, até a próxima, falou, tchau, tchau.